Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa noite aí a todos. É, hoje o dia também foi razoável, né? Só que agora na coruja eu não tava com palpite em urso. Ah, com palpite forte aí no cavalo, agora. Brincadeira, né? Tá bom. Parabéns aí pra minha amiga Flora aí, que deu um talinho aí na 895, né? Muito bom. Bom, antes de começar aí a dar os palpites, forte abraço aí a todos os parceiros e parceiras dos outros canais. Estão sempre dando palpite aí pra galera. Hoje um abraço aí pra Maria da Conceição, o Leonardo Brandão e a galera lá de Porto Seguro, que tá sempre sintonizada aí no canal. O Caio Barros lá de Caieiras, São Paulo. O Valberson Gonçalves, que deu tala aí no camelo, tá com palpite no camelão aí. O Adelmo da Pavuna, o Hércules Cabral, o Valdeci e a galera lá de Peruíbe, meu grande amigo Valmir, lá de Belfort Roxo, a Gisele também que deu um talaço aí hoje, né? Lá de Bangu, forte abraço. Meu grande amigo Roberto também, forte abraço. O Rildo, também meu amigo Alex, que voltou aí com força total aí da Bahia, né? Renovado aí, um mês tranquilo lá na roça. Roça é muito bom, né? Isso aí. Bom, amanhã, dia 6 de janeiro de 2018, amanhã é o dia da cabra, é o dia do jacaré e também é o dia da águia. Também não pode esquecer do tigrão e do avestruz, que é federal, não é isso? Hoje teve umas pessoas que acertaram aí na 405 que nós passamos ontem, né? Essa 132 também nós passamos ontem nos palpites da tarde, né? É assim mesmo. Tá bom. Então, ó, na loteria local aqui, ó, deu 0,84 no quinto prêmio, que dá 408 da águia. No sexto prêmio deu a 2,28, que dá 822 da cabra, que tá bem assanhadinha. No Rio deu a 5,49, que dá 4,59 do jacaré. No terceiro prêmio deu a 7,57, que dá a 5,57 do jacaré. No quinto prêmio deu a 0,12, no sexto prêmio deu a 1,02, essa dá a 0,21 da cabra. 1,32 nas 14 horas, que dá 123 da cabra e 321 da cabra. No terceiro prêmio deu a 5,73, que dá 3,57 do jacaré. Lá no sexto prêmio deu a 5,79, que dá 9,57 do jacaré. Nas 18 horas aí deu a 6,32, que dá 623 da cabra. Lá no quinto prêmio deu a 8,42, que dá a 824 da cabra. E na coruja, 216, que dá 621 da cabra. No terceiro prêmio deu a 572, que dá 257 do jacaré. E 895 lá no quinto prêmio, que dá a 859 aí do jacaré. É isso? Então, ó, essa é a análise aí dos jogos aqui de hoje. Então amanhã, dia 6, as dezenas dominantes é o 06, o 66, o 160 e o 00. Os bichos do dia, cabra, águia, jacaré, macaco e vaca. A dupla, cabra e jacaré e o terno, cabra, jacaré e águia. Então as pessoas aí, parece que é novata, que tá começando agora no jogo. Aí é o seguinte, essas pessoas que são novatas, é só ir lá nas playlists no canal. Seção lá de playlist lá, que você vai ver lá, aprenda tudo de jogo de bicho. Tem umas 5 ou 6 playlists lá relacionadas com aprendizado, beleza? Então é só você ficar ligado aí nas playlists aí que você vai aprender. E tem lá como que joga terno, como é que joga duque. Todas as modalidades do jogo estão lá, beleza? E outras pessoas também que às vezes reclamam comigo aqui que não está conseguindo, não está recebendo os vídeos. Isso aí acontece o seguinte, aconteceu até comigo outro dia, eu estava mexendo no celular e vi que eu não estava inscrito no canal do Marcozinho. E sendo que eu já sou inscrito no canal do Marcozinho há muito tempo, mas só que a gente mexe no celular, aí desconfigura. Então um dos motivos de não receber o vídeo é talvez não estar inscrito no canal. Aí você tem que se inscrever de novo no canal, porque acontece isso direto. É normal acontecer isso. Às vezes também a pessoa tá achando que tá dando um joinha pra cima e tá dando um joinha pra baixo.
Celular é doideira, ainda mais se você colocar. Eu, por exemplo, se eu colocar. Por isso que eu nem ando com ele. Se você andar com ele no bolso, aqui de alguma desconfigura o trem tudo. Fica uma lambança que Deus me deu. Aí, e que é isso, já? Eu não posso estar fora do meu grande amigo Marcosinho. Aí fui lá e tornei inscrever no canal. Não é comum acontecer isso, então tem que ficar ligado nisso. As pessoas então que estão com dúvida aí e não estão recebendo o vídeo, deve ser por causa disso, porque não está inscrito no canal, então não ativou o sininho, beleza? Tá aí algumas milhares boas aí para amanhã, também algumas duplas. E aquelas pessoas que puder assistir o vídeo a mais de 2 minutos, é bom para ajudar na pontuação de tempo, beleza? Tá aí algumas centenas boas aí para amanhã. Tá aí alguns duplos de dezena, valendo terno de dezena, valendo terno de grupo. Um abraço aí pro Chapa, pra Sônia, pro Adair. O Adair tava com o palpite do coelho, né? Mas deu ursão. Tá aí, ó. Alguns duques de dezena bons aí. Eu tava com o palpite bom agora de noite, era no cavalo, mas falhou. Aliás, é que esse palpite aí que nós passamos, só mesmo o viado que deu, né? Só o viado mesmo que deu. Ah, viado, borboleta, porra, só o viado. Pessoal. Então tá aí alguns ternos bons aí pra amanhã. E alguns grupos bons aí pra amanhã, ó. Cabra, jacaré, águia, vaca, urso, camelo, avestruz e o tigre. Então tá aí, os palpites então para o dia 6 de janeiro de 2018. Não é que é o dia da cabra, dia do jacaré e também dia da águia, não é isso? Terninho bom. Então um forte abraço aí a todos aí, ó. Boa sorte!